Nós cuidaremos do seu peludo com carinho e atenção, dando um tratamento completo. Não buscamos apenas oferecer uma estrutura de primeira. Queremos que seu melhor amigo se sinta em casa e acolhido para que possa se recuperar bem. Temos espaço de convivência, saguão confortável, baias espaçosas na internação com ventilação. Assim os animais ficarão aconchegados. Nossos profissionais são treinados a lidar com qualquer situação e trabalham com apreço, tratando os animais como se fossem da família. Desde a recepção, passando pelo corpo de veterinário e enfermeiros, até a gerência. Todos são capacitados para tirar suas dúvidas e passar informação. Queremos que seu tempo no Paraíso Super Pet seja o mais agradável e que você sempre queira voltar quando precisar. Para agendar seus atendimentos, entre em contato.